na língua da sua língua materna. Boa tarde. I'm Elsa Cassandra. Eu nasci em São Tomé e Príncipe, São Arquipélago, no Golfo da Guiné. Doce Ilha, não caço português e São Tomé, na ilha de São Tomé, Ilha do Príncipe, nem caço Linguiê. Linguiê é a língua de São Tomé, a língua do Príncipe. São Tomé, o Folo, a língua de São Tomé. Será que eu traduzir o que eu disse? São Tomé e Príncipe, que é um arquipélago, São Tomé e Príncipe, está no Golfo da Guiné, em África, claro. Lá falamos português e falamos a nossa língua, que é o nosso dialeto, que é Foro, na Ilha de São Tomé. E na Ilha do Príncipe falam Linguiê. Na língua do Príncipe percebo mais, percebo alguma coisa e falo pouco, mas falo a língua de São Tomé. No nosso dia a dia falamos português entre os jovens, entre colegas de escola, e a nossa língua materna com os nossos pais, com as pessoas mais velhas, que é o nosso dialeto, que é o nosso foro. Em São Tomé, para além do nosso foro e do nosso linguês na Ilha do Príncipe, muitos falam o crioulo de Cabo Verde. Bom dia em São Tomé é bom dia. Bom já, aliás, bom já. Boa tarde, boa tarde. Deixa eu ver. Em São Tomé fala-se crioulo de Cabo Verde, algumas pessoas. Eu percebo o crioulo de Cabo Verde, percebo muito bem. Não falar não. Não sei falar. Não sabe ou não quer? Não sei falar. Mas consigo dizer vizinhos cabo-verdianos que falavam permanentemente em crioulo de Cabo Verde. Consigo ouvir, percebo, mas respondo em dialeto ou em língua de São Tomé, ou em português. Falar a língua de São Tomé. Dialeto. Não tem o nome. Não somos crioulos, não. Já agora nós falamos, algumas pessoas falam o crioulo de Cabo Verde, porque houve, na era colonial, houve escravatura, aconteceu escravatura, muitos escravos cabo-verdianos para São Tomé e Príncipe. Daí, porque o São Tomé foi alforriado muito mais cedo, na feira da escravatura, foi alforriado muito mais cedo, foi alforriado muito mais cedo. Como vocês sabem, a África fez parte das colónias de Portugal. E os africanos foram feitos escravos, certo? Não vou falar em transitoriedades históricas porque não os sei.
E uma das características da história de Santo Tomé é que o Santo Tomé foi alforriado, ou seja, obteve a sua carta de votação da alforria, não é? Muito mais cedo que os outros grupos africanos. Daí o forro, a língua, quando a minha colega dizia, fala de um forro, é o natural de Santo Tomé. E com isso foram muitos cabo-verdianos e angolanos também, não é? Angolanos. Muitos angolanos, moçambicanos e cabo-verdianos para Santo Tomé. Daí haver muitos descendentes de Santo Tomé, de cabo-verdianos, que falam o dialeto. Falam o crioulo, aliás. Falam o crioulo. Daí haver essa... Aliás, há uma canção da Cesária que saudade, fala de Santo Tomé. Eles têm saudade da sua terra porque saíram. Muitos foram enganados, foram muito cedo que acabam para Santo Tomé, enganados, não é? Daí essa canção da Cesária Isso tem história. As palavras continua a discussão da minha conterrânea. Eu chamo Esperança Santos. Eu chamo Esperança Santos, sou psicóloga Qual é a minha história? Eu sou filha de Santo Mendes. Mãe santonense e pai nascido em Príncipe, santonense e Príncipe. Eu digo Santonense e Príncipe. Meus pais vieram para Portugal em 60 e tal, nos anos 60, portanto nasci cá, portanto estava com uma colega a Lealdina, sou metade, posso dizer que nasci em Portugal, mas sou metade santonense e metade portuguesa. E o coração sempre com os dois lados. O que é que eu vos posso dizer de experiência? Nunca vivi em Santo Tomé, fui de férias, já com 19 anos, a primeira vez que fui em Santo Tomé com 19 anos. No entanto, por ser filha de santomenses e os meus pais serem muito ligados à terra, eu fui apanhando o dialeto e não sei falar, mas percebo bem. Se for um dialeto bem falado, porque o dialeto de Santo Tomé é caracterizado por usar muitos provérbios, e aí é mais difícil de perceber. Mas apanho muito bem aquilo que é dito. Então vos posso só dizer a seguinte. Eu não sei falar muito bem, mas se falar um pouquinho de meu filho, eu consigo responder. Ontem disse lá que o INE Juventude de Portugal, quase está Telamó. Vou ficar por aqui porque eu não sei falar. A professora perguntou o que é que eu vim fazer hoje aqui e eu disse que vim falar com esta Juventude de Portugal o que é Santo Tomé, mais ou menos. Só gostamos de acrescentar mais duas coisas. Apesar de, eu acho que a história, a geografia, está tudo muito interligado com a língua. E se vocês se perceberem, tudo tem um motivo. E há assim pequenos pormenores, apesar de não falar, há pequenos pormenores que eu acho muito ligados. Por exemplo, a minha avó, que esteve cá em Portugal, ela tinha um termo para o cobertor, que é papa. O que é que o papa tem a ver com o cobertor? Mas, efetivamente, no português, há regiões, não sei se tem a ver com o material, em que papa é o nome que dá ao cobertor. Estão a ver? Outra coisa também muito engraçada, não é? Outra coisa muito engraçada, porque na história da língua portuguesa, mas que em Santo Tomé ainda se mantém na versão dialeto, é o grito de socorro. Antigamente como é que se dizia, como é que se sempre José, como é que se dizia socorro? Como é que era dito? Aqui é o rei, não é? E em Santo Tomé até hoje, e a Elsa diz que dá leu. Que veio daqui dela, e são coisas grandes. A minha experiência fui fazer essa comparação. Outra coisa também engraçada, a farinha de milho, muito usada aqui também no Algarve, em Santo Tomé, diz escuba.
Ou então os brasileiros dizem fubá. Quando era miúda, e vou terminar por aqui, quando era miúda, a minha mãe manda-me ir à mercearia comprar fuba. E eu esqueci do termo em português, chego à loja e peço à vizinha, eu queria um pacote de fuba. E ela fica a olhar para mim, fuba. Devia ter dito farinha de milho. Mas olha, como não me lembrava, e como não tenho tanto jeito assim como este senhor para contar histórias, esta é a minha história e ninguém se riu. Mas de facto, não é uma canção da Cesária Évora, é uma canção tradicional de cabo-verdiana. Já foi gravada por milhares cabo-verdianos. Uma versão mais recente, talvez seja a mais conhecida, da Cesária Évora. Mas então eu cantava uma canção angolana de um grande poeta angolano, porque de facto Angola foi quem forneceu mais escravos para São Tomé, para as roças do café, do cacau, do café, foi de Angola, que eram trabalhadores levados à força de Angola, porque era perto, era muito mais perto de Moçambique, e tinha muito mais gente do que Cabo Verde. E então muita gente iam para São Tomé e por lá ficaram. Portanto, muitos São Tomenses hoje têm angolanos lá para trás. Então, eu cantava uma canção de angolanos, uma canção de angolanos, estou a dizer que os angolanos, de um grande poeta, os versos são de um grande poeta africano, angolano, no caso, Viriato da Cruz, poeta escrever. E a música é do Rui Mingas, outro angolano. Fala de uma comida que é feita com bem carne, cozida em folhas verdes de maçaroca de milho. Chama isso maqueso. O pregão da bochininha é mesmo como os seus panos, já não tem a cor berrante que tinha nos outros anos. A mochila está velhinha, mas de manhãzinha pede licença ao reumático e não faço nada prático. Rasga as sardinhas na areia, na areia, rasga as sardinhas na areia, na areia. Já lá vai por um cajueiro que se levanta altaneiro no roteiro dos caminhos da gente que vão para baixa, nem criados, nem pedreiros, nem alegres lavadeiras dessas novas geração das meninas de Alcatrão. Ouvem o fraco pregão da velhinha quitaneira, ouvem o fraco pregão da velhinha quitaneira. Amauê Guaque, maquetu, maquetue, guaque, maquetu, maquetue, guaque, maquetu, maquetue, guaque, maquetu, maquetue. O pregão da mochilinha, mesmo com os seus panos, já não tem a cor berrante que tinha nos outros anos. A mochila está velhinha, mas de manhãzinha pede licença ao reumático e não faço nada prático. Rasga as estradinhas na areia, na areia, rasga as estradinhas na areia, na areia. Já lá vai por um cajueiro que se levanta altaneiro no roteiro dos caminhos das gentes que vão para baixa, nem crianças, nem pedreiros, nem alegres lavadeiras dessas novas geração das meninas de Alcatrão. Ouvem o fraco pregão da velhinha quitaneira, ouvem o fraco pregão da velhinha quitaneira. Mamauê, guague, maquetu, maquetue, guague, maquetu, maquetue, guague, maquetu, maquetue, guague, maquetu,
maqueira.